gosto de pessoas que admitem o erro, falam que estão com saudades e deixam de lado o orgulho. Gosto de gente que sabe dar o valor ao que tem, que faz por merecer e não finge ser o que não é. Não ame pela beleza, pois um dia ela acaba. Não ame por admiração, pois um dia você se decepciona. Ame apenas, pois o tempo nunca pode acabar com um amor sem explicação. Sem sonhos, a vida não tem brilho. Sem metas, os sonhos não têm alicerces. Sem prioridades, os sonhos não se tornam reais. Sonhe, trace metas, estabeleça prioridades e corra riscos para executar os seus sonhos. Melhor é amar por tentar do que errar por omitir. Se não plantar, não nasce. Se não regar, não cresce. Se não amar, morre. Assim são as plantas. Assim são as pessoas. As únicas pessoas que você precisa ter em sua vida são aquelas que provam sob qualquer circunstâncias que precisam de você na vida delas. Pense nisso.